Salve, meus irmãos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Umbanda Só Umbanda, e hoje nós vamos falar sobre permanecer até o final dos trabalhos. Como é isso? Você é obrigado a permanecer até o final dos trabalhos? Você permanece lá se você quiser? Como que funciona? Cada casa é única, mas qual é o correto? O que seria certo neste caso? Tem certo e errado? Bom, para você que está chegando aqui a primeira vez, ainda não me conhece, meu nome é Beto Ângelo, sou sacerdote umbandista do Terreiro de Umbanda, Jardim do Céu, onde realizo os meus trabalhos em Diadema, São Paulo. E esse canal é o canal Umbanda Só Umbanda, que traz para você temas relacionados à Umbanda de forma geral. Se você tiver alguma dúvida, algum tema que você não encontrou entre os nossos vídeos, deixa aí um comentário e eu faço a gravação do vídeo para você. E nós temos também uma novidade que está bem recente. Eu não sei quando é que você está vendo esse vídeo, mas hoje, quando eu estou gravando, está bem recente. Nós temos nossos podcasts no Spotify. Então, se você tem um Spotify, seja gratuito ou pago, entra lá nos podcasts e procura Umbanda Só Umbanda. Você vai achar o nosso canal lá e lá nós teremos alguns podcasts disponíveis para você. Alguns dos podcasts que tem lá são os nossos vídeos com maior número de movimento, com maior visualização, que eu converti para áudio e coloquei lá para aquela pessoa que não consegue parar para assistir, mas consegue ouvir, porque o podcast você liga lá, põe no fone de ouvido e vai trabalhar, vai fazer suas coisas, vai dirigir, vai trabalhar no computador, vai fazer o que você tiver que fazer e você continua ouvindo, você não precisa parar para assistir, né? E também tem a versão deles em vídeo aqui no canal do Umbanda Só Umbanda. Diferencial é que lá a gente vai ter um material diferenciado, algumas coisinhas a mais, um plus, né? Umas gravações exclusivas, uns comentários, umas ideias que eu vou colocando aos poucos e vamos ver como é que vai ser. Ah, você não tem o Spotify e quer ouvir os podcasts? Acesse o site do meu terreiro, que é o site www.jardindocéu.com.br e lá vai ter uma aba Podcasts. Nessa aba Podcast você vai ter lá acesso a todos os áudios. Você vai conseguir baixar, você vai conseguir ouvir, se inscrever lá no Spotify. Você consegue de tudo. E o que você não conseguir, você me manda mensagem e a gente vê o que consegue fazer. Tá certo? Nosso tema de hoje é ficar até o final. Você vai no terreiro, você fica até o final? Você permanece até o fim dos trabalhos? É importante isso. Falando em importante, eu esqueci de falar, né? Se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho para receber as notificações e deixe uma curtida para a gente aí, deixe um gostei para a gente poder expandir cada vez mais. Vamos valorizar quem é da Umbanda, vamos valorizar os canais de Umbanda, né? Muita gente se inscreve em dezenas de canais aí, não se inscreve no canal de Umbanda. Se inscreve, compartilha, vamos expandir a Umbanda. Você fica até o final dos trabalhos? Você fica até o encerramento da gira? É importante? Não é importante? Olha só, desculpa. Olha só. O trabalho de Umbanda, ele consiste ali em cinco etapas, tá? A primeira etapa dele é a etapa de purificação. Essa primeira purificação é o quê? É quando vai. As velas estão sendo firmadas no espaço, às vezes as pessoas não estão lá, às vezes as pessoas estão, depende do trabalho que é feito na casa. Depois é feita uma defumação, e aí vem, encerra essa parte da purificação e vem a parte da abertura. Na parte dessa parte da purificação, é importante você estar, porque você recebe aquela defumação, recebe aquela purificação, já ajuda bem. Mas às vezes a pessoa chega atrasada por conta do trabalho, condução, tudo mais, tudo bem. Aí a pessoa chega na parte da abertura, onde são feitas as orações, as evocações, para que tenha a presença dos guias espirituais, para que tenha a presença do orixá, presença do axé. E aí fez ali a parte da abertura, das evocações, vem a parte do atendimento, que é a terceira parte. A parte do atendimento, normalmente as pessoas vão dar o passe, vão dar consulta, aí vai depender da dinâmica de cada casa. Algumas dão passe e consulta juntas, outras dão passe primeiro, depois consulta.
Outras têm uma equipe dando passe e uma dando consulta. Depende de cada casa. Cada casa age de uma forma e não tem certo ou errado. Aí vem a parte do encerramento. Essa parte do encerramento, algumas casas dividem entre encerramento e descarrego, e outras partes fazem esses dois juntos, encerramento e descarrego. O encerramento e descarrego é o quê? É um momento em que, terminados os trabalhos, é feita uma última oração, uma oração de encerramento, e o dirigente da casa pede para os guias espirituais que abençoem todos ali, protejam, amparem, que leve todo o mal, tudo aquilo que foi recolhido ali, que seja levado embora, que as pessoas possam ir em paz. E aí o que acontece? Algumas casas têm rituais que passam ainda, que vão lá do lado de fora descarregar, outras não, mas aí tanto faz. O que que eu vou falar para você é da parte energética, da parte espiritual. Quando você está num trabalho, ao redor daquele perímetro do terreiro, cria-se uma bolha de energia. Na ponta dessas bolhas de energia estão os Exus, tomando conta, eles ficam guardando para que nada entre. O que vai entrar é aquilo que tem que ser trabalhado. Aquilo que não pode entrar, ele segura lá, ou encaminha de lá, ou simplesmente não deixa entrar. Aquilo que é negativo e entra para ser trabalhado, para ser descarregado pelos guias, para ser descarregado no passe, numa consulta, num trabalho mais complexo, ele é escoado para a porteira, ou seja, para aquele lugar onde os Exus ficam ali guardando a entrada. Aquilo é escoado, mas tem uma barreira, né? Que é aquela a bolha que eu falei, né? Então tem a proteção do lado de fora, a proteção do lado de dentro. Quem está fora não vai entrar e aquilo que está dentro não pode sair ainda, não pode romper a barreira. Aquilo fica ali acumulado. Quando é feito o encerramento dos trabalhos, essa bolha se recolhe como se fosse um saco de lixo, sabe? Ela se recolhe, aprisionando tudo aquilo que foi retirado, porque aquilo, aquele lixo espiritual, aquele lixo energético, não pode ser devolvido para a natureza ali, simplesmente devolver para a rua, né? Se tem ali um espírito vingativo, um espírito obsessor te perseguindo, eu não posso tirar ele de você aqui e soltar ele lá na rua, porque ele vai te esperar sair. Então essa bolha recolhe como se fosse um saco de lixo, dentro dela permanecem essas situações energéticas negativas, sejam larvas, miasmas, energias, espíritos negativos, e é encaminhado para o seu lugar de merecimento. E aí está tudo lindo, tudo purificado, e você pode sair tranquilamente. Quando você sai antes do término dos trabalhos, você rompe, perdão, você rompe essa barreira energética. E no momento que você rompe essa barreira energética, é claro que os Exus tentam te proteger nesse momento, mas é possível que você leve com você alguma carga, alguma energia que estava ali para ser recolhida e você passou e levou com você. Então, por isso é importante você ficar até o final dos trabalhos, para que tudo seja recolhido e você possa ir embora em paz. Ah, mas eu preciso ir antes porque eu tenho um compromisso, ou porque eu moro longe, não vou conseguir pegar o ônibus, ou está ficando muito tarde, eu preciso ir mesmo. Se você precisa ir mesmo, então avise um cambone para que ele avise o guia-chefe da casa. Quando ele avisa o guia-chefe da casa, o guia-chefe pede para que os Exus te acompanhem e te protejam. Então o Exu vai sair junto com você, vai evitar que você pegue aquelas coisas que estão ali. Ele vai te acompanhar por um trecho para que você saia e esteja livre do alcance de qualquer energia dali. E aí ele te deixa seguir o seu caminho e você vai embora em paz. E aí você não tem problemas depois. Muita gente às vezes vai no terreiro, depois fala: Nossa, depois que eu fui em tal terreiro, eu não fiquei bem, aconteceu isso, aconteceu aquilo. Por que será? Aí eu pergunto para você, será que você não saiu antes de acabar os trabalhos? Será que você não saiu no momento inoportuno, né? Então, espera acabar os trabalhos. Quando acabarem os trabalhos, aí você vai embora tranquilo, em paz. Ah, não pode esperar? Tudo bem. Conversa com o chefe da casa, conversa com o guia-chefe, com o cambone, fala: Olha, eu preciso ir embora.
deu meu horário, vou perder meu ônibus, preciso ir embora. E aí eles vão tomar as providências espirituais necessárias para sua proteção. Tá certo? E se inscreve antes de sair desse vídeo, se inscreve aqui no nosso canal, ativa o sininho para receber as notificações, deixa um gostei para a gente, por favor, e compartilha esse vídeo com seus amigos, com seus irmãos. Muito obrigado. Axé.